Bonjour madame, comment vous sentez-vous? Je suis resfriadée, j'ai mal à la côte et aux dents. Imagina você ir no médico e não conseguir nem sequer explicar o que você está sentindo? Você não vai mais deixar isso acontecer, né? Eu sou Elisa do Avec Elisa e hoje eu vou te explicar como a gente fala em francês as principais doenças, os principais sintomas que a gente tem e que a gente pode precisar explicar para um médico. Un médecin ou une médecin. Ainda mais nesses tempos atuais, é importante que você saiba explicar o que você está sentindo. Então, vamos às explicações. Primeira coisa, como que eu falo para um médico ou para uma médica que eu estou resfriado? Não é resfrié, como a nossa colega falou, mas a gente diz enrhumé. Je suis enrhumé. Eu preciso usar o verbo être mais a palavra enrhumé, que significa resfriado. Je suis enrhumé. Mas você também pode falar eu estou com um resfriado. E aí você vai dizer j'ai un rhume. Un rhume. Je suis enrhumé ou j'ai un rhume. E se for gripe? Gripe é grippe, muito parecida a palavra, é só a pronúncia que vai mudar. E aí você vai falar j'ai la grippe, j'ai la grippe, j'ai la grippe. Você tem uma gripe. Se os seus sintomas piorarem, daí você pode ter febre. E aí você vai falar j'ai de la fièvre, j'ai de la fièvre, avoir de la fièvre. Ou se você precisar falar sobre seu filho ou sua filha, você vai poder dizer, por exemplo, mon fils ou ma fille a de la fièvre. Il a 38 de fièvre. Elle a 38 de fièvre. Então, quando você quer falar assim, eu tô com 38 de febre. J'ai 38 de fièvre. Vai usar a mesma estrutura usando o verbo avoir. Aí você vai usar o número, tipo, quanta febre você está. E aí você vai completar com de fièvre. Se você quiser ser mais generalista e falar que você está com febre, sem falar quanto exatamente, aí você vai usar de la fièvre. J'ai de la fièvre. Ainda sobre sintomas respiratórios, eu posso precisar falar que eu tô com dor de garganta. E aí eu vou falar j'ai mal à la gorge. J'ai mal à la gorge. Olha só, em português eu uso o verbo estar. Eu estou com dor de garganta. Em francês eu preciso usar o verbo avoir, ter. Eu tenho dor de garganta. J'ai mal à la gorge. E se você tiver com o nariz entupido, j'ai le nez bouché. J'ai le nez bouché. Eu estou com o nariz entupido. Avoir le nez bouché. Se o seu problema é um pouquinho mais constante e sério, peut-être que tu as de l'asthme. L'asthme. Ter asma. Avoir de l'asthme. Agora, em dores musculares, a gente fala também avoir mal. Avoir mal significa estar com dor. Avoir mal. Avoir mal à la dent. Avoir mal à la tête. Avoir mal au dos, avoir mal au cou, avoir mal à la main, avoir mal. E aí você sempre vai completar com qual é a parte do corpo. Então, se a parte do corpo for feminina, à la. Por exemplo, como eu disse, avoir mal à la main, estar com dor na mão. Ou se a parte do corpo for masculina, por exemplo, do, que significa costas, eu vou usar o, avoir mal au dos, avoir mal o dom. Agora preste atenção que esse o dom eu coloquei no plural. Eu estou com dor nos dentes. O dom. E esse o se escreve A-U-X. A-U-X. Mas a pronúncia eu não falo esse X. Eu pronuncio o. Avoir mal au dom. Avoir mal au dom. Se for em um dente só, avoir mal à la dent. Avoir mal au ventre. Tá com dor de barriga. J'ai mal au ventre. Avoir mal au ventre. Se a sua dor não for exatamente de barriga, mas uma cólica, por exemplo, uma cólica menstrual, on peut dire avoir des crampes menstruelles. Avoir des crampes, j'ai des crampes menstruelles. Ou encore, j'ai des crampes aux ovaires. Ter cãibra, é estranho, mas é como se eu dissesse ter cãibra nos ovários. Avoir des crampes aux ovaires. Agora, se for uma cãibra de verdade, você vai falar j'ai une crampe. Ai, ai, j'ai une crampe. Sem completar, ou então completando, tipo, j'ai une crampe à la jambe. Tô com uma cãibra na perna. À la jambe.
Agora, para a gente terminar, eu quero te mostrar como falar que você está com machucado. Um machucado, a gente pode falar de algumas formas diferentes em francês. Une blessure ou une plaie, une plaie. Une blessure et une plaie. Qual é a diferença? Que une plaie é realmente carne viva. Une blessure, eu posso ter me machucado, mas não me cortado. Então, preste atenção. Je suis blessé, eu estou machucado. J'ai une plaie, eu estou com... Eu tenho um machucado em carne viva. Une plaie. E agora, a última coisa. Como que eu falo que eu torci o pé, por exemplo? Aí a gente fala, je me suis fait une entorse. Je me suis fait une entorse. Eu torci o pé. É meio estranho, mas é como se eu dissesse, eu me fiz uma entorse. Je me suis fait une entorse. Je me suis fait une entorse au pied, par exemple. Voilà! Aqui você aprendeu bastante coisa sobre como você se sente, para você poder explicar para um médico, por exemplo. Anote tudo isso no seu caderno e me conte aqui nos comentários. Est-ce que tu te sens bien aujourd'hui? Tout va bien? Je vais bien, docteur. Je ne vais pas bien. E aí você completa qual é o seu sentimento de hoje. Merci beaucoup! E se você gostou desse vídeo e aprendeu alguma coisa, não esqueça de se inscrever aqui no canal e de deixar o seu curtir. Merci beaucoup e à la prochaine! Tchau, tchau!